inteira responsabilidade de seus idealizadores. Abra o seu coração. Porque a partir de agora, chega ao seu rádio receptor, o programa A Voz da Libertação. Lá na Galileia, bem longe daqui, um dia ecoou a voz do Galileu. Foi ele mandado para aquele povo e o povo rebelde não o recebeu. Este Galileu, tão humilde e manso, o profeta Isaías bem antes falou. E ele viria trazer boas novas, mas a sua pátria não o aceitou. Santo Galileu, divino Jesus, tua voz ouvi e te recebi, hoje tenho luz. Este Galileu veio evangelizar e anunciar o tempo da salvação. Ele veio dar visão para os cegos e para os cativos a libertação. Que era o Messias, não acreditaram, porque era pobre e trabalhador. Não teve um lar para seu repouso, mas a humanidade foi o Redentor. Santo Galileu, divino Jesus, tua voz ouvi e te recebi, hoje tenho entra no ar mais uma edição do programa Voz da Libertação, este é o órgão oficial das igrejas pentecostal Deus e Amor, cuja sede mundial fica localizada na Avenida do Estado, número 4568, na Baixada do Glicério, São Paulo, capital, e está na responsabilidade da mulher de Deus, Erini Miranda. Paulo, vem pra cá, Brasil, vem ver Deus operando como nunca ninguém vê. E a nossa igreja pentecostal Deus e Amor aqui da cidade de Morada Nova fica localizada na rua Vila Chagas, número 627, que está na responsabilidade do pastor e diácono Francisco Erlândio. Chega paralítico, caminha na mesma hora, o cego começa a ver quando o missionário ora. Surdo e mudo é curado e a igreja comemora. Em nome de Jesus Cristo, os demônios vão embora. Vem pra cá, São Paulo. E aqui na apresentação do programa Voz da Libertação, que vai ficar com todos vocês, Dinajá Pinheiro. Nunca ninguém. Na mesa de áudio, eu mesmo, Dinajá Pinheiro. Você tem inveja, sai curado. Antes de começar a programação, fazer aqui uma humilde oração para que Deus possa abençoar todos ouvintes que estão na sintonia do programa Voz da Libertação. Meu Deus e meu Pai que está no céu neste momento, meu Deus, eu te peço perdão dos meus pecados. Abençoa, meu Deus, a cada ouvinte que está na sintonia. Abençoa o teu lar, a tua família. Conceda, meu Pai, grande bênção e vitória na sua vida, em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai, que o Senhor possa me dar a direção do teu Espírito Santo nesta tarde, nesta maravilhosa programação. Como nunca ninguém viu. O telefone da sua participação, telefone da TIM 96-36-2420, telefone da TIM 96-36-2420, telefone fixo da Rádio Vale FM 3422-1111. Pela graça do Senhor, quem entra aqui já sente a unção neste lugar. Deus começa a operar. Vem pra cá, São Paulo. Vem pra cá, Brasil. Vem
Vamos, amados ouvintes, ouvir o primeiro louvor do roteiro, debaixo da promessa. Se você está debaixo da promessa de Deus, não tema, porque Deus, ele vai agir e pelejar por ti. É importante que você fique na posição de Deus, para que Deus possa agir na sua vida. Vamos ouvir o louvor de Ângela Gonçalves, debaixo da promessa. Se louvor, ofereço para todo que está na sintonia do programa Voz da Libertação. Vivenciar milagres a cada dia. Ver o impossível se realizar deve ser a história daquele que serve a Deus. A rotina de quem vive para Deus. Espera, confia, conhece o Senhor. Aquele que nele espera terá sua força renovada. Tudo que sua mão tocar prosperará. Debaixo da promessa de Deus tem vitória, tem conquista. Sobre o mal ele te faz triunfar. Se tua força é pequena, nenhuma praga vai invadir tua casa. É a palavra que te diz: tu estás debaixo da promessa de Deus, tem milagre, providência. Debaixo da promessa de Deus, a inveja não prospera. A porta que o Senhor abrir, ninguém fecha. É a palavra que te diz: tu estás. Aquele que nele espera terá sua força renovada. Tudo que sua mão tocar prosperará. Debaixo da promessa de Deus tem vitória, tem conquista. Sobre o mal ele te faz triunfar. Se tua força é pequena, nenhuma praga vai invadir tua casa. É a palavra que te diz: se tu estás debaixo da promessa de Deus, tem milagre, providência. Debaixo da promessa de Deus, a inveja não prospera. A porta que o Senhor abrir, ninguém fecha. É a palavra que te diz: se tu estás, como os montes de Sião não se abalarão. Tão alto como a águia subirá aquele que está. Debaixo da promessa tem vitória, tem conquista. Se tua força é pequena, nenhuma praga vai invadir tua casa. É a palavra que te diz: se tu estás debaixo da promessa de Deus, tem milagre, providência. Debaixo da promessa de Deus, a inveja não prospera. A porta que o Senhor abriu, ninguém fecha. É a palavra que te diz: se tu estás debaixo da promessa.
promessa. Debaixo da promessa. Debaixo da promessa. Programa Vossa Libertação. Muito obrigado, amados ouvintes, pela sua sintonia. Muito obrigado a vocês pela sua audiência do programa Vossa Libertação, que é todos domingo a partir das 12 horas até as 14 horas. Missionário ora, se o demônio é curado e a igreja comemora. Em nome... Você que não ligou ainda e não mandou também sua mensagem, texto, deixa, né? Mande. É para o zap 96-36-24-20. 96-36-24-20. Aqui vemos se tem fé, já sai curado, porque este lugar, por Deus, foi aprovado. O telefone fixo da Rádio Vale FM 3422-1111. São Paulo, vem pra cá, Brasil, vem ver Deus operando como nunca ninguém viu. Quem chega aqui e vê, se tem fé, já sai curado, porque este lugar, por Deus, foi aprovado. Novo tanque de Bethesda é neste nome tem muito poder. Este nome tem muito poder, amados ouvintes. Poder que me faz adorar ao Salvador. Este é o CD Maranata. Tem muito poder que me faz cantar. Poder que me faz... Vamos ouvir mais esse louvor, daqui a pouco voltarei com todos vocês. Neste nome, Jesus, Rei dos Reis, nossa luz. Pois este nome é poder. Neste nome tem muito poder. Poder que me faz cantar. Poder que me faz adorar ao Salvador. Neste nome tem muito poder. Poder que me faz feliz. Poder que me faz fiel ao Salvador. No nome de Jesus há poder, poder para vencer, glória a Deus. Toda a igreja aplaudindo, louvando o nome do Senhor, aleluia. Neste nome tem muito poder, poder que me faz pregar, poder que me faz falar do Salvador. Neste nome tem muito poder, poder que me faz pregar, poder que me faz falar do Salvador. Neste nome, Jesus, Rei dos Reis, nossa luz, tudo posso vencer, pois este nome é poder. Neste nome tem muito poder, poder que me faz pregar, poder que me faz falar do Salvador. Neste nome tem muito poder, poder que me faz vencer, poder que me faz derrotar o enganador.
Este é o programa Voz da Libertação. Você que não ligou ainda para o programa Voz da Libertação, você pode ligar. Vamos ver aqui a mensagem aqui de texto. Quem gostaria de ouvir o louvor, o hino, é a nossa irmã Vilanisa, ali do bairro São Francisco. Ela diz boa tarde. Vilanisa do bairro São Francisco, ela gostaria de ouvir o louvor. A Grande Vitória oferece para todos os ouvintes do programa. Obrigado, Vilanisa, pela sua sintonia. Amados ouvintes, ouvi o louvor, Grande Vitória, que impede a nossa irmã católica, Vilanisa. Ela oferece esse louvor para todo que está na sintonia. Vamos de louvor, daqui a pouco voltarei com todos vocês, pode ligar. Filho, não tema, sou eu quem fala contigo. Vi o teu choro, escutei o teu gemido. Nas madrugadas me buscas, sem importar-te o sono. Filho, tuas orações têm chegado ao meu trono. Eu tenho visto as lutas que estás passando. Nos teus olhos, a cruz pesada que estás carregando. São momentos difíceis que até pensas assim. Certamente o Deus que eu sirvo se esqueceu de mim. Filho, eu não te esqueci, nem jamais te abandonei. Saibas que quando choravas, eu contigo chorei. Filho, eu estou aqui, sempre ao lado de ti. E hoje uma grande vitória chegou para ti. Nas horas de angústia, eu estava ao teu lado. Te carreguei em meus braços quando estavas cansado. Nos momentos difíceis, eu fui teu abrigo. Teu irmão, teu Deus, teu pai, teu amigo. Lembra quando do mundo com amor te chamei? Antes que tu me amasses, eu te amei. Nem por um segundo sequer te esqueci. Entre muitos que chamei, a ti escolhi. Filho, eu não te esqueci, nem jamais te abandonei. Saibas que quando choravas, eu contigo chorei. Filho, eu estou aqui, sempre ao lado de ti. E hoje uma grande vitória chegou para ti. Filho, eu não te esqueci.
ti, nem jamais te abandonei. Saibas que quando choravas, eu contigo chorei. Filho, eu estou aqui, sempre ao lado de ti. E hoje uma grande vitória chegou para ti. E hoje uma grande vitória chegou para ti. Dos ouvintes, que belíssimo louvor, a grande vitória da gravadora Voz da Libertação. Quem tá na escuta do programa, quem tá na escuta do programa Voz da Libertação é nosso irmão Juscelio, ali na Filipa, linha base de cima, né? Obrigado, Juscelio, Dito, seu pai aí, todos ligadinhos no programa Voz da Libertação, obrigado. Sinta-se abençoado, vocês aí do bairro Açude Velho, através do programa Vossa Libertação. Também está escutando o programa Voz da Libertação ali na, no ProUB. E a minha sobrinha Joana Dark, obrigado, Joana Dark, pela sua sintonia no programa Voz da Libertação. Vamos ouvir mais um louvor, esse louvor vai para Dico Rabelo, Juncélio, né, aí na linha base de cima, né, e também Rosirã, aí no Santa Catarina, tá escutando o programa Voz da Libertação, através do Face, obrigado Rosirã e Aurilene, pela sua sintonia no programa Voz da Libertação, vocês aí de Santa Catarina. Vamos ver o louvor, Deus de Israel, esse louvor vai para Juncélio, né, ali na linha barra de cima, seu pai Dito, para o seu tio, que eu esqueci o nome dele, mas acho que o nome dele é Raimundo, bom, Juncélio vai lembrar aí, mas dá para mim dizer pelo nome dele aí, Deus de Israel. Deus de Israel, Jeová, meu Senhor, Shalom, Adonai, Shalom. Senhor de Israel, quero ver teus sinais, Shalom, Adonai. Shalom, Senhor de Israel, faz de mim teu sinal, quero resplandecer. Deus de Israel, faz tremer este altar, que ouve o teu
Senhor de Israel, faz tua glória descer, me entrego em total comunhão. Ó Deus de Israel, quero tanto te ver, é teu todo meu ser. Senhor de Israel, faz de mim teu sinai, quero resplandecer. Deus de Israel, faz tremer este altar que ouve o teu falar. Senhor de Israel, faz de mim teu sinai, quero resplandecer. Deus de Israel, faz tremer este altar que ouve o teu falar. Senhor de Israel, faz de mim teu sinai, quero resplandecer. Ó Deus de Israel, faz tremer este altar que ouve o teu falar. Senhor de Israel, faz de mim teu sinai, quero resplandecer. Ó Deus de Israel, faz tremer este altar que ouve o teu falar. Amados ouvintes do programa Voz da Libertação, está na sintonia do programa Voz da Libertação, também ali em Boa Água. É a nossa irmã Marilene e teu esposo Francisco. Ela gostaria de ouvir também o louvor do roteiro. O João Célio aqui mandou uma mensagem aqui dizendo que o nome dele é Boá e seu pai é Dico. Ele disse que toda a família está na escuta. Obrigado, Juscelio, obrigado, Dico, obrigado, Boa, pela sua sintonia e toda a sua família. Vamos ouvir agora mais ouvinte, o louvor de Débora Miranda, Subindo a Colina. Esse louvor vai para nossa irmã Marilene, que está na escuta do programa Voz da Libertação, e também Cláudio Damasceno. Cláudio Damasceno, boa tarde. Obrigado, Cláudio Damasceno, pela sua sintonia. Esse louvor também vai para você, Cláudio Damasceno, o louvor Subindo a Colina. Daqui a pouco voltarei com todos vocês, vou olhar aqui mais áudio para poder colocar o louvor do ouvinte. É
Pegue a minha mão que eu lhe ajudo a levantar do chão. Deus não quer você por cauda, mas por cabeça. Saia da calçada da vida e suba a colina. Deus não quer você pra baixo, quer você pra cima. Abraão subiu no Monte Moriá e recebeu a providência. Moisés subiu no Monte de Deus e sentiu sua presença. Elias subiu no Monte Carmelo e fogo Deus mandou. Ele subiu mais alto, pediu a chuva e Deus a derramou. Pra ver as coisas de cima, olhando pra baixo. Não dá pra alcançar o sucesso, enfrentando o fracasso. Não dá para alcançar o topo, andando pra trás. Do alto da montanha é mais fácil ver o que Deus faz. Abraão subiu no Monte Moriá e recebeu a providência. Moisés subiu no Monte de Deus e sentiu sua presença. Elias subiu no Monte Carmelo e fogo Deus mandou. Ele subiu mais alto, pediu a chuva e Deus a derramou. Abraão subiu no Monte Moriá e recebeu a providência. Moisés subiu no Monte de Deus e sentiu sua presença. Elias subiu no Monte Carmelo e fogo Deus mandou. Ele subiu mais alto, pediu a chuva e Deus a derramou. Amados ouvintes do programa Voz da Libertação, estava aqui atendendo aqui a ligação do Ed Grey, ali do bairro, bairro da Vaz, né? Na rua Lulu Girão, ele pede o louvor, vai dar tudo certo, do louvor, que canta a nossa irmã, acho que é Léa Miranda, né? Vamos ver aqui. Thank you.
Amados ouvintes, vamos aqui ouvir um áudio aqui, só um momento. Dinajá, eu tô pedindo pra você dar um louvor de parabéns pra Valdenice. E a Valdenice, né, neto da Fátima. E pro Israel, amanhã, o Israel completando amanhã, a Valdenice foi ontem. Eu desejo muitos anos de vida pra Valdenice. Meus parabéns, Valdenice. Deus abençoe você. E Deus abençoe o Israel, né? Israel e a Valdenice, viu? E de parabéns. Obrigado, Maria, pela sua sintonia. Ela está escutando o programa Voz da Libertação. Vocês ouvem, escutam até o barulho da Rei Del ouvindo o programa e se balançando, hein? Vamos aí ouvir aí o louvor de parabéns, tudo bem? Eu dou os parabéns para o meu filho Israel, né? Que vai completar mais um ano de vida. Eu não sei quantos anos tem, mas só quem sabe a mulher, né? Acho que é 14 anos. De casa, às vezes, só quem sabe mais a mulher. Vamos ouvir agora esse louvor. Parabéns pelo seu aniversário. Você é o aniversariante do mês. Concedeu mais um ano gozando as bênçãos do céu. Junto nos alegramos pela data querida. Que Deus multiplique seus anos de vida. Hoje é teu aniversário. Louvores a Deus vamos dar. Para que no ano que vem novamente possamos cantar. Em tudo dai graças a Deus, o Senhor, pelas alegrias e também pela dor. Se tivestes vitórias ou fracassos ainda, fiel a Jesus até a sua vinda. Hoje é teu aniversário, louvores a Deus vamos dar. Para que no ano que vem novamente possamos cantar. Parabéns pelo seu aniversário. Você é o aniversariante do mês. Ele ligou para o programa Voz da Libertação, foi ouvinte todo domingo, Edgrey ali da base da rua Lulu Girão. Obrigado, Edgrey, pela sua sintonia no programa Voz da Libertação. Sinta-se abençoado através do programa Voz da Libertação. Obrigado você, Dourado, nosso amado ouvinte, João Batista. Ele pede um louvor, vai dar tudo certo. Ele oferece para Eduardo e família ali do... Escurai, não, é do... Manel Lopes, né? Eduardo e família aí do Manel Lopes também. A nossa irmã ouvinte também, Sâmia, ali do Salve Lino. Obrigado, amados ouvintes, pela sua sintonia. Vai dar tudo certo. Canta para nós, Leia Miranda, né? CD da Débora Miranda, Leia Miranda. Vamos ouvir agora, se louvor, vou ouvir agora aqui o áudio da nossa irmã Esté Cordeiro, né? Vamos ver aqui o que ela pediu, mas antes vou colocar aqui o louvor do nosso ouvinte Edgrey, ali da Vase. Vamos de louvor, Léo Miranda, vai dar tudo certo.
passamos pelo vale, por lutas e provações, nada vamos temer. Se em Cristo nós cremos, vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Deus é Deus de longe, é Deus de perto. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Ele é Deus de providência, faz banquete no deserto. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Ele só chega no momento certo. Em nome de Jesus, meus irmãos, vai dar tudo certo. Nosso Deus é Deus de batalha, este Deus nunca falha. Ele peleja por nós e nos faz vencedores. Se confiarmos inteiramente neste Deus, vai dar tudo certo. Deus é Deus de longe, é Deus de perto. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Ele é Deus de providência, faz banquete no deserto. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Ele só chega no momento certo. Em nome de Jesus, meus irmãos, vai dar tudo certo. Deus de longe, é Deus de perto. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Ele é Deus de providência, faz banquete no deserto. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Ele só chega no momento certo. Em nome de Jesus, meus irmãos, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Já deu tudo certo. Este é o programa Voz da Libertação, vai dar tudo certo. Louvor de Léo Miranda. Vamos ver aqui um áudio, vamos ver aqui se está certo aqui. Através aqui do computador, na rádio Vale FM, né? Vamos ver aqui. Não tá dando certo, mas eu vou botar aqui no celular. E na já eu quero pedir um louvor, o próximo louvor, tá? Pra oferecer toda a minha família, oferecer o Israel, oferecer
a mãe, minhas irmãs, tá? A Aurilene, que está em Santa Catarina, que está ouvindo o programa, e todos os irmãos do grupo da Igreja Deus e Amor. Ouviu mais ouvinte, é o louvor, que a nossa irmã Tônia pediu, né? O louvor, o próximo louvor. Vamos ver aqui mais áudio. Vamos ver aqui o áudio da nossa irmã Esther Cordeiro. Ai, irmã, quero ouvir o louvor ao Galileu, viu? Acho muito lindo esse louvor, muito bom. Tá certo? Esqueci de pedir a primeira mensagem. Muito bem, irmão. Vou ligar o rádio agora, viu? Pai do Senhor, peça oração e que Jesus nos abençoe todos nós, né? Que seja repreendido essa coisa que tá no mundo, meu Deus, matando muita gente. Pois é, tô aqui na rua, vou ligar o rádio agora e ficar na escuta do programa, viu? Peço orações, faço orações aqui por nós, pelo meu irmão Davi também, por Zenar, toda a família dele também, viu? A nossa família, todos nós aqui dos interior também, aí do Morada Nova, que Jesus abençoe a todos, livre de todo mal. Em nome de Jesus, o Pai do Senhor é aqui mais tarde se sucumbe. Obrigado, Esther, pela sua sintonia no programa Voz da Libertação. Vamos ouvir, amados ouvintes, mais um áudio aqui da nossa irmã Marliete. Pai, Senhor, irmão da Jardim, Marliette, quero pedir um hino, Passaporte para o Céu, Marcelo Silva. Quero oferecer para todos os irmãos, ouvintes, e para a irmã Socorro Girão. Obrigado, Marliette, pela sua sintonia. Que Deus abençoe o seu lar. Que Deus abençoe toda a sua família. Amados ouvintes, vamos aqui ouvir mais esse áudio. Em seguida, vou colocar os louvores que os irmãos pediram. Paz do Senhor a todos os ouvintes da Voz da Libertação. Quero pedir um louvor. Manchetes, quero oferecer para minha mãe Lucela, para Davi, para minha avó Maria e para os ouvintes que estão no programa Voz da Libertação. Deus te abençoe. Deus abençoe os irmãos do programa Voz da Libertação, em nome de Jesus Cristo. Vamos de louvor, amados ouvintes! Louvor para nossa irmã Antônia, vai ser tocado bem esse louvor Manchete, e também para nossa irmã, vai ser tocado bem o louvor Marcelo Silva, né? Que impede nossa irmã Marliette, né? Vamos ouvir. Aleluias, aleluias. Aleluia.
pois um povo muito humilde vai desaparecer. As manchetes de jornais trarão a indagação: onde está aquele povo que fazia oração? Cantineja! Eles subiram no ar, foram orar com Jeová. Mais forte! Eles subiram no ar, foram orar com Jeová. Você não pode ficar aqui, igreja. Os homens nesta terra angustiados ficarão, procurando uma saída, mas não encontrarão. Entrarão nas igrejas querendo ouvir a voz de um povo que falava da ressurreição. Eles subiram no ar. Pra onde eles foram? Outra vez! Eles sumiram no ar. Foram morar com Jeová. Jesus, pode tocar as suas dúvidas agora. Você está preparado para encontrar-se com Jesus? Jesus pode arrebatar a sua igreja agora. Glorifica o nome do Senhor! Aleluia, aleluia! Glória a ti, meu Deus! Nós te louvamos nessa tarde, glória ao Senhor! Toda a igreja comigo assim! Vamos agora ouvir o louvor Passaporte para o Céu. Quem pede é a nossa irmã Marliette. A minha vida era muito triste, até que um dia eu aceitei Jesus. Levantei minha mão para o céu e ele encheu minha vida de luz. Eu estava morto no pecado e nova vida Jesus me ofertou. Ele me deu um passaporte para o céu, com o seu sangue ele carimbou. Ele me deu um passaporte para o céu, com o seu sangue ele carimbou. Jesus me deu um passaporte para o céu, com o seu sangue ele carimbou. Se você ainda não tem, aceite a Jesus e terá também. A sua vida vai se transformar, a enfermidade ele vai curar. Seja um crente.
crente fiel e também receberá um passaporte para o céu. O passaporte Jesus dá de graça, mas para ele muito caro custou. Ele pagou com sua própria vida, quando na cruz seu sangue derramou. Muita gente já perdeu seu passaporte, porque não quis mais seguir o seu Senhor. O passaporte era sua salvação, e o trocaram por algo sem valor. O passaporte era sua salvação, e o trocaram por algo sem valor. Jesus me deu um passaporte para o céu, com o seu sangue ele carimbou. Se você ainda não tem, aceite a Jesus e terá também. A sua vida vai se transformar, a enfermidade ele vai curar. Seja um crente fiel e também receberá um passaporte para o céu. Jesus me deu um passaporte para o céu, com o seu sangue ele carimbou. Se você ainda não tem, aceite a Jesus e terá também. A sua vida vai se transformar, a eternidade ele vai curar. Seja um crente fiel e também receberá um passaporte para o céu. Seja um crente fiel e também receberá um passaporte para o céu. Seja um crente fiel e também receberá um passaporte para o Quem ligou para o programa Voz da Libertação foi o Ismael. Ele gostaria de ouvir o louvor, parece, para o seu irmão Israel, que está aniversariando. Quem me faz cantar, poder que me faz adorar ao Salvador. Neste nome tem muito poder, poder que me faz cantar. Vamos agora ouvir o louvor da Antônia. Antônia, ela pede louvor, próximo louvor. Vou botar aqui louvor, Antônia, novo dia do CD Maranata. Em seguida, o louvor, chuva purificadora, quem pede é meu filho Ismael, que oferece para seu irmão Israel. Pois este nome é poder. Em sua vida e aberta está ferida dentro do seu coração. Já não há mais amigo por perto, tudo se tornou deserto. É melhor você clamar: me ajude, ó bom Deus. Não posso seguir assim. Por favor, venha cuidar de mim. Oh, Deus de amor, venha e cure minha dor. Minha única esperança é o Senhor. Sua vida é um longo inverno, a
acalentada pelo inferno de tantas decepções. Inveja, indiferença e porfias abreviam os seus dias. É melhor você orar. Me ajude, ó bom Deus. Eu não posso seguir assim. Por favor, venha cuidar de mim. Ó Deus de amor, venha e cure minha dor. Minha única esperança é o Senhor. Sua vida já não é vazia, Cristo trouxe um novo dia, o verão enfim chegou. A ferida agora está curada, sua alma aliviada, Deus ouviu sua oração. Vitória alcancei em Cristo, meu Salvador. Ele veio e curou a minha dor. Com Cristo, meu rei, eu não temerei. Ele está comigo, eu sei. Cristo está comigo. Se louvor vai também para Messias. Nas correntes das tuas águas. Messias Saraiva pede o louvor de Cristina Santana, oferece para toda a sua família e para todo que está na sintonia do programa Voz da Libertação. Obrigado, Messias, pela sua sintonia. Sinta-se abençoado através do programa Voz da Libertação. A minha vida e com a tua chuva. Vem e lava a minha vida. Nas correntes, nas tuas águas, Senhor, me limpa. Nas correntes, das tuas águas, Senhor, me limpa. E como a tua chuva, vem e lava a minha vida. E com a tua chuva, vem e lava a minha vida. Derrama a tua chuva, Senhor. Derrama a tua chuva, Senhor. Como cachoeira de poder, vem inundar o meu viver. Como cachoeira de poder, vem inundar meu viver. Chuva purificadora, manda agora, Senhor. Chuva purificadora, manda agora, Senhor. Que vem do teu manancial pra curar a minha dor. Que vem do teu manancial pra curar a minha dor.
cachoeira de poder vem inundar meu ser. Chuva purificadora, manda agora, Senhor. Chuva purificadora, manda agora, Senhor. Que vem do teu manancial pra curar a minha dor. Que vem do teu manancial pra curar a minha dor. E como a tua chuva vem lava a minha vida. E com a tua chuva vem lava a minha vida. E com a tua chuva vem lava a minha vida. E com a tua chuva vem lava minha vida. Este é o programa Voz da Libertação. Muito obrigado, amados ouvintes, pela sua sintonia. Neste nome tem o poder, poder que me faz cantar, poder que me faz adorar ao Salvador. Estará escutando o programa Voz da Libertação ali no bairro Açude Velho. É a Socorro, ela pede aqui um louvor aqui. Vou colocar para você, Socorro, um hino maravilhoso. De Léa Miranda, nele está a minha fé, né? Ela oferece louvor para Israel, que está aniversariando amanhã. Vou colocar aqui, Socorro, esse belíssimo louvor, né? Nele está a minha fé. De Débora Miranda, né? Louvor que toca os corações das pessoas e vem aumentar a fé em Jesus Cristo. Daqui a pouco, amados ouvintes, tem uma mensagem poderosa do coração de Deus para os vossos corações, viu? Prepara aí! Preparem os vossos corações, porque Deus é fiel. No nome de Jesus, há poder. Obrigado a vocês aí do bairro da Vaza e que está lá escutando o programa Voz da Libertação. Obrigado a vocês e toda a sua família. Também Deusione está lá escutando o programa Voz da Libertação. Obrigado, Deusione, pela sua sintonia. Minha esposa Eliane, né? Está lá escutando o programa Voz da Libertação. Também Isaac e a Francisca Paz e Socorro Paz. E toda aí do bairro Açude Velho, obrigado. Vamos de louvor. Daqui a pouco vem a mensagem poderosa do coração de Deus para os vossos corações. Medita na letra desse louvor, viu? Preste bem atenção. Vamos ouvir aqui. Poderá me valer na tribulação. Ele então vem me guardar sempre que eu clamar de todo o coração, de todo o coração, porque nele está toda a minha fé. Porque nele está
toda a minha fé. Ele bastará a mim, eu sei. Nele está minha fé. Nele está minha fé. Nele está minha fé. Graça nele encontrei, sempre que orei, nunca me faltou. Fosse noite ou dia, na tristeza ou na alegria, Jesus escutou, ele me escutou. Pode, amigos, me faltar, mas me afastar de Jesus não irei. Eu tenho plena certeza, ele bastará a mim. Eu sei, eu sei. Porque nele está toda a minha fé. Porque nele está toda a minha fé. Ele bastará a mim, eu sei. Nele está minha fé. Nele está minha fé. Nele está minha fé. Porque nele está toda a minha fé. Porque nele está toda a minha fé. Ele bastará a mim, eu sei. Nele está minha fé. Nele está minha fé. Nele está minha fé. Nele está minha fé. Este é o programa Voz da Libertação. Muito obrigado a vocês pela sua sintonia. Sinta-se abençoado através do programa Voz da Libertação, que é todos os domingos a partir das 12 horas até as 14 horas. Uma mensagem poderosa, amados ouvintes, do coração de Deus para os vossos corações. Odaí Gomes, da Igreja Pentecostal Deus é Amor. Tudo posso vencer, pois este nome é poder. Neste nome tem... Vamos ouvir agora um louvor especial da gravadora Voz da Libertação. E quem pede esse louvor, amados ouvintes, é a nossa amada irmã Esté Cordeiro, né? Ela que ela pediu faz tempo esse louvor. Ainda bem, Esté Cordeiro, você me lembrou pela mensagem que, que a senhora mandou para mim, dando os parabéns para o meu filho Israel, né? CD. Toda a igreja aplaudindo, louvando o nome do Senhor. Aleluia! Neste nome tem muito poder. Poder que me faz pegar, poder que me faz
queres falar do Salvador. Neste nome tem muito poder, poder que me faz brilhar, poder que me faz falar do Salvador. CD Galileu, né? Vamos ouvir agora, Esté Cordeiro. Daqui a pouco, mais ouvinte, vou olhar aqui como é que está aqui o horário. Quantas horas aqui é a pregação? Para nós ouvir essa maravilhosa programação para o nosso. É, como nós devemos mais estar na presença de Deus. Vamos meditar na letra desse louvor agora. Aí, Esté. O Galileu. Bem longe daqui, um dia ecoou a voz do Galileu. Foi ele mandado para aquele povo e o povo rebelde não o recebeu. Esse Galileu, tão humilde e manso, o profeta Isaías bem antes falou que ele viria trazer boas novas, mas a sua pátria não o aceitou. Santo Galileu, divino Jesus, tua voz ouvi e te recebi, hoje tenho luz. Este Galileu veio evangelizar e anunciar o tempo da salvação. Ele veio dar visão para os cegos e para os cativos a libertação. Que era o Messias, não acreditaram, porque era pobre e trabalhador. Não teve um lar para seu repouso, mas da humanidade foi o Redentor. Santo Galileu, divino Jesus, tua voz ouvi e te recebi, hoje tenho luz. Este é o programa Voz da Libertação. Quem está na escuta aqui do programa Voz da Libertação em Limoeiro do Norte é a nossa irmã Ari Silene. Obrigado, Ari Silene, pela sua sintonia no programa Voz da Libertação. Quem está na escuta do programa Voz da Libertação, Márcio Luzinho. Luzinho, né? Obrigado, Márcio Luzinho, pela sua sintonia. Vamos ver aqui, ele diz beleza, que é os parabéns. Irene Oliveira também está na escuta do programa Voz da Libertação. Obrigado, Irene Oliveira, pela sua sintonia. Neste nome tem muito poder, poder que me faz cantar, poder que me faz adorar ao Salvador. Quem está na escuta do programa também é Aldemiro Enéas. Obrigado, Aldemiro Enéas, pela sua sintonia. Jailton Raulino. Vamos ver aqui mais, nota 10. Obrigado, Márcio, pela sua sintonia no programa Voz da Libertação. Tudo posso vencer, pois este nome é poder. Neste nome tem muito poder, poder que me faz cantar, poder que me faz adorar ao Salvador. Neste nome tem muito poder, poder que me faz feliz, poder que me faz fiel ao Salvador. No nome de Jesus há poder. Quem pede também o louvor é o nosso amado ouvinte, Davi Matos, né? Ele pede o louvor, vou orar por ti, de Léa Miranda, né? Davi vai oferecer para a Sarinha, oferece para a Sarinha. Neste nome tem muito poder, poder que me faz brilhar, poder que me faz... Mas agora, mais ouvinte, vamos ver aqui a pregação.
do nosso amado Odaí, né? Pastor Odaí Gomes, né? Só um momento. Neste nome, Jesus, Rei dos Reis, nossa luz, tudo posso vencer, pois este nome é poder. Neste nome tenho poder, poder que me faz brigar, poder que me faz falar do Salvador. Neste nome tenho poder, poder que me faz vencer, poder que me faz derrotar o enganador. Santo é o nome de Jesus, louve ao Senhor. Prepara o seu coração para a mensagem poderosa do coração de Deus para os vossos corações. Neste nome tenho poder, poder que me faz cantar, poder que me faz adorar ao Salvador. Neste nome tenho poder. Que é boa, que é agradável e que é perfeita. Mas a viver no centro da vontade de Deus. E a vontade de Deus, ela é boa, é agradável e é perfeita. Quando nós buscamos a face de Deus, é aí que nós estamos no centro da vontade de Deus. Que é boa, que é agradável e que é perfeita. Mas a quarta necessidade básica para Deus trazer um avivamento, para Deus mudar histórias, é se converter dos seus maus caminhos. Deus está falando em se converter dos seus maus caminhos. Queridos irmãos, Deus está dizendo que há maus caminhos em nós, dos quais precisamos nos converter. Isto é, deixar para trás, mudar de rumo, mudar de direção. Hoje pode começar ou recomeçar um relacionamento real e verdadeiro entre você e Deus. Um relacionamento real e verdadeiro entre você e Deus. Hoje você pode ter uma experiência com Deus que você nunca teve antes. Mas lembre-se de uma coisa, sem perdão não há paz, sem confissão não há perdão. Deus está falando, se este povo que chama pelo meu nome, se converter dos seus maus caminhos. Irmãos, o pecado deve ser reconhecido, confessado e abandonado. Se humilhar, orar, e buscar a face do Senhor e se converter dos maus caminhos tem a ver com santidade. Santidade e o perdão de Deus deve ser para nós inegociáveis se queremos ter um relacionamento perfeito e real com Deus. Deus está falando aqui que se o seu povo se humilhar, se o seu povo orar e buscar a face dele e se converter dos seus maus caminhos, ele está dizendo, eu ouvirei, eu perdoarei, eu sararei, olha aí, ouvirei, perdoarei e sararei. Diga isso comigo, diga, ouvirei. Diga mais forte, ouvirei, perdoarei e sararei. Qual é a
condição para Deus ouvir, para Deus perdoar e para Deus sarar. A condição é se humilhar, a condição é orar, a condição é buscar a face do Senhor, a condição é se converter dos nossos maus caminhos. Nesse tempo de crise, nesse tempo de adversidade, nesse tempo de corrupção, nesse tempo de matança, Deus está dizendo: o meu povo precisa se humilhar, o meu povo precisa orar, o meu povo precisa buscar a minha face, o meu povo precisa se converter dos seus maus caminhos. Aleluia! Você já começou a entender o que Deus está falando conosco? Você já começou a entender? Quem já começou a entender, levanta a mão e glorifica o nome de Jesus. Aleluia! Não há problema você glorificar e nem dar aplausos para Ele. Não há problema. Pode glorificar e dar aplausos para Ele. Ouça bem a partir de agora. Este texto, prezados irmãos, sempre esteve na memória do povo israelita pós-monarquia. Sempre eles passavam por dificuldades, ou seja, sempre que eles passavam por dificuldades, se lembravam dessas verdades. Foi assim, por exemplo, nos tempos do rei Ezequias, Josias e no tempo de Neemias. Ao perceberem a ausência da chuva, a seca nos campos, as corrupções nas cidades e as opressões dos ricos, esses homens de Deus voltaram seus corações a buscarem ao Senhor, clamaram pelo cumprimento da promessa de Deus e Deus abriu as janelas do céu. Foi exatamente nos tempos de Ezequias, Josias e Neemias que Israel vivenciou seus maiores avivamentos. Por exemplo, durante o reinado de Ezequias, o templo que estava fechado foi reaberto. O serviço que estava desorganizado foi reorganizado. A Síria foi derrotada. Israel teve grande prosperidade. Nos tempos de Josias, o avivamento trouxe pessoas de volta para a casa de Deus e o povo se reuniu em Jerusalém para celebrar a Páscoa. Nos tempos de Neemias, a cidade estava completamente destruída, mas ele buscou ao Senhor. Ele se humilhou, buscou a face de Deus, orou, se converteu dos seus maus caminhos. Deus derramou um avivamento tão impressionante que em pouco tempo as pessoas voltaram para Deus e reconstruíram a cidade. Eles buscaram a Deus, se humilharam na presença de Deus, buscaram a face de Deus e se converteram de seus maus caminhos. Deus respondeu com vida, respondeu com alegria, respondeu com prosperidade e respondeu com força. A vida do povo foi mudada, a vida da nação foi mudada. O mesmo encorajamento que essas palavras trouxe para aqueles homens nos tempos passados, deve trazer para nós nesse tempo de hoje. Deus não aboliu a sua palavra e a sua promessa jamais deixou de ser verdadeira. E Deus está dizendo: se o meu povo que chama pelo meu nome, irmão, se nós queremos um Brasil melhor, se nós queremos uma nação melhor, se nós queremos uma mudança na sociedade, Deus está dizendo: o remédio é esse. Se este povo que chama
chama pelo meu nome, se este povo que chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, eu ouvirei, perdoarei e sararei. É hora da igreja clamar, é hora da igreja se humilhar, é hora do povo de Deus se colocar na posição que Deus quer que você esteja. Aleluia, aleluia, oh aleluia. Tem gente que ainda não deu o primeiro glória a Deus aqui hoje. A igreja de Deus recebeu a responsabilidade de mudar a história do mundo e das sociedades. O mundo não será verdadeiramente mudado, transformado, apenas através de políticas internacionais. Os países não serão de fato mudados apenas pelo desenvolvimento tecnológico e crescimento na educação. As sociedades não serão melhores se apenas adotarem uma política de desenvolvimento planejado. As pessoas não serão mais prósperas se apenas ganharem melhores salários. Tudo isso é importante, tudo isso é necessário, tudo isso os homens podem fazer e devem fazer. O que eu quero dizer é que as mudanças não dependem somente daquilo que os homens fazem. O mundo só mudará de verdade quando a igreja se valer da autoridade que lhe foi dada por Deus. A igreja tem a sua parcela de responsabilidade, pois ela deve contribuir para mudar a realidade das sociedades. É hora da igreja acordar, levantar a cabeça. Lembro da mensagem de Paulo quando ele chegou na cidade de Éfeso e ele encontrou ali uma igreja dormindo, crentes cabisbaixos dormindo. E ele pregou dizendo: desperta tu que dormes, levanta-te dentre os mortos e Cristo te esclarecerá. Tem muitos crentes dormindo, pastor. Tem muitos obreiros dormindo. Tem muitos pastores dormindo enquanto o mundo está gemendo. Tem muitos crentes dormindo enquanto Satanás está fazendo hora extra. A igreja precisa se despertar. A igreja precisa levantar a sua cabeça. Deus está dizendo, e ele não está falando com outra gente, não. É com o seu povo. E se este povo que chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, ele está dizendo: vem a promessa, ouvirei, sararei e perdoarei, ouvirei, sararei e perdoarei. Eriande clama labaxandarai, Oriande clama lamanai, Xande clama labaxandarai. Aleluia, você pode glorificar o nome do Senhor. Hoje nós podemos ver a situação caótica. Todos os dias chegam até nós, através da imprensa falada e escrita, notícias de grandes tribulações, catástrofes, mortandades, matança. Parece que a cada dia os reflexos da glória de Deus no homem têm se tornado menos perceptíveis. O homem está cada vez parecendo menos com Deus, cada dia parecendo menos com Deus. E olha que este homem que foi criado à imagem e à semelhança de Deus, mas cada dia está parecendo menos com Deus, ou não está parecendo nada com Deus. A sociedade está cada dia mais deformada,
mais depravada. Muitos projetos de melhorias e planos de emergência têm sido apresentados, mas nenhum sinal de restauração e melhoria convincente. Onde estão os sinais de restauração e de melhoria convincente? Não existe. Mas Deus está falando aqui conosco e Ele está falando com o seu povo. E Deus falou naquela época, através de Salomão, falou para o povo da época e que serve para os dias de hoje. Está mandando a sua igreja orar. Deus está chamando a responsabilidade da sua igreja. E está dizendo, o meu povo precisa se humilhar. O meu povo precisa orar. O meu povo precisa buscar a minha face. O meu povo precisa se converter dos seus maus caminhos. Deus está chamando a atenção da sua igreja. Desde os primórdios tempos, Deus tem ouvido as orações da igreja. Meus irmãos, os olhos do mundo estão postos na igreja. O mundo aguarda uma melhoria. A igreja precisa ocupar exatamente a posição que o próprio Deus lhe deu. É tempo da igreja se humilhar. É tempo da igreja orar. É tempo da igreja buscar a face de Deus. É tempo da igreja se converter dos seus maus caminhos. É tempo de cada membro da igreja, cada obreiro, cada pastor, se vestir de pano de saco e cinza. Símbolo de humildade na presença de Deus e de dependência total de Deus. É tempo de rasgar o coração em clamor pela nação e pelas nações. É tempo da igreja brasileira, ouça isto. É tempo da igreja brasileira acordar do sono, deixar de lado as desavenças, deixar de lado as divisões, deixar de lado as picuinhas, deixar de lado as competições, deixar de lado as contendas, as brigas e intrigas. É tempo da igreja se arrepender de sua inatividade. É tempo da igreja se levantar, olhar para o céu e gritar: Deus, salve esta nação! Salve o Brasil! Ande clama lá baixandarai. Ele ande clama lá mandai. Oh, aleluia! Glória a Deus! Aleluia, aleluia, aleluia. Você está entendendo o que Deus está falando? Não é para ficar pasmado, perplexo e até estupefato com o que está acontecendo. É para se humilhar, é para orar, é para buscar a face do Senhor, é para se converter. Ageu profetizou, pastor, que este mundo seria abalado dentro de um reino que não pode ser abalado. Este mundo seria abalado dentro de um reino que não pode ser abalado, já profetizou o profeta Ageu naquela época. E nós estamos vendo que o mundo está sendo abalado. Mas qual é esse reino que não pode ser abalado? Se o mundo seria abalado dentro de um reino que não pode ser abalado, que reino é esse? O mundo está sendo abalado, mas que reino é esse? Esse reino é o povo de Deus, é a igreja, é a igreja. A igreja não pode ser abalada, não. A igreja não pode se abalar, não. A igreja tem que se humilhar. A igreja tem que orar. A igreja tem que buscar a face do Senhor. Ei, a igreja tem que se converter dos seus maus caminhos.
Aleluia! Levanta a mão e dá um brado de glória. Aleluia! Se este povo que chama pelo meu nome orar, mas ao invés de a gente orar, se humilhar, se converter dos nossos maus caminhos, nós estamos preocupados com outras coisas, com as desavenças entre nós mesmos, com as divisões entre nós mesmos, com as picuinhas entre nós mesmos, com as competições entre nós mesmos, com as contendas, brigas e intrigas. É com isso que muitas vezes nós estamos preocupados e gastando nosso tempo com essas coisas. Enquanto isto, o mundo está vivendo o caos que está vivendo, a nação está vivendo o caos que está vivendo, a nossa cidade está vivendo o caos que está vivendo, e nós estamos atingidos. E ao invés de nós atender a palavra de Deus, entre nós, igreja, está havendo desavenças, está havendo divisões, as picuinhas, as competições, as contendas, as brigas e as intrigas. Então Deus está dizendo que há maus caminhos em nós, dos quais nós devemos nos converter. Então vamos acabar com essas coisas, minha gente. E Deus está falando e chamando a nossa responsabilidade. Deus está chamando a responsabilidade da igreja. Andemanai, Xondeclama, Labaxandarai. Ei, levanta a mão e glorifica a Deus aí aonde você está. Glorifique a Ele. Aleluia. Aleluia! Talvez você não esperava ouvir esta palavra, mas é a palavra que Deus colocou no meu coração. Deus espera, prezados irmãos, que sejamos tão somente fiéis. É isso que Deus quer, senhores, que sejamos fiéis. Amados ouvintes do programa Voz da Libertação, ouvimos aí a mensagem poderosa do coração de Deus para os nossos corações, 20 minutos de mensagem, né? É para nós aprendendo a aprender Deus, né? Como nós devemos andar na aprender Deus, né? Vamos ver aqui as pessoas que estão na escuta, Márcio Luzinho, ele que pede um alô aqui para todo o grupo do AC Fernandes, obrigado Márcio Luzinho pela sua participação. Nossa irmã Aricele, de Limoeiro do Norte. Nosso amado irmão João Eudo, de Oliveira. Muito obrigado pela sua sintonia. Virlene Netons. Claudio Messias, obrigado. Xian Ribeiro, está na escuta do programa Voz da Libertação. Poder que me faz feliz, poder que me faz fiel ao Salvador. Jesus a poder, poder para vencer, glória a Deus. Toda a igreja aplaudindo, louvando o nome do Senhor, aleluia. Neste nome tem muito poder. Quem pede o louvor, nosso amado irmão Davi, vou orar por ti, oferece para Sarinha, para irmã Maria, para vocês do programa e para você, a sua noiva Lucélia. Obrigado, Davi, pela sua sintonia. Este nome, Jesus, rei dos reis, nossa luz, tudo posso vencer, pois este nome é poder. E nosso irmão Vilene, que é a filha da nossa irmã Vilani, ela gostaria de ouvir o louvor, além de Débora Miranda, oferece para
meu esposo, ela está dizendo, minha mãe Vilani e minha irmã Viviane, né? Ela agradece que Deus abençoe a vocês todos. Quem manda aqui a paz do Senhor, nossa irmã Viviane, ela gosta de ouvir o louvor do Vou Te Honrar, de Cristina Santana. Quero oferecer para minha irmã Firlene, que está na Bahia, na escuta do programa, para Lucivânio, Tatiane, Kelvin, para minha mãe e meu pai. Obrigado, Viviane, pela sua sintonia. Poder que me faz adorar ao Salvador. Nossa luz, tudo posso vencer, pois este nome é poder. Neste nome tem muito poder, poder que me faz cantar, poder que me faz adorar ao Salvador. Neste nome tem muito poder, poder que me faz feliz, poder que me faz fiel ao Salvador. Vamos ouvir agora o louvor que pede no Fama do 20, irmão Davi. Daqui a pouco voltarei com todos vocês. Daqui a pouco tem a oração da fé. Sufocado está teu coração pela tristeza, pela dor, o sofrimento de cada dia está tirando a tua paz. Deus enviou-me aqui como servo seu, pra eu orar por ti, porque ele não te esqueceu. Vou orar pra Deus te abençoar, te abençoar. Vou orar pra Deus te confortar, te confortar. Vou orar pra renovar teu ministério. Vou orar pra salvar tua família. Vou orar pra visitar teus sentimentos. Vou orar pra Deus te dar livramentos. Vou orar, sim, por ti, pra Deus trazer avivamento. Deus enviou-me aqui como servo seu, pra eu orar por ti, porque ele não te esqueceu. Pra Deus te abençoar, te abençoar. Vou orar pra Deus te confortar, te confortar. Vou orar pra renovar teu ministério. Vou orar pra salvar tua família. Vou orar pra visitar teus sentimentos. Vou orar pra Deus te dar livramentos.
vou orar sim por ti, pra Deus trazer avivamento. Vou orar pra Deus te abençoar, te abençoar. Vou orar pra Deus te confortar, te confortar. Vou orar pra renovar teu ministério. Vou orar pra salvar tua família. Vou orar pra visitar teus sentimentos. Vou orar pra Deus te dar livramentos. Vou orar, sim por ti, pra Deus trazer avivamento. Vou orar, sim por ti, pra Deus trazer avivamento. Eis aí o louvor da nossa irmã Vilerne. Enquanto os homens viam o escravo, Deus não viu assim. Deus viu em José um governador. Enquanto todos viam um jovem desprezado, o menor da casa de Jessé, Deus viu em Davi um grande rei. Deus vê muito além do que o homem vê. Cuida dos detalhes, pensando em você. Quando o homem olha e vê a dificuldade, mas Deus vê a oportunidade pra você crescer. Deus vê muito além do que um homem vê. Ele olha os detalhes, olha dentro de você. Deus vê muito além do que um homem vê. Por mais que ninguém acredite, Deus acredita em você. Se colocaram no banco dos réus, dizendo que ninguém vai lhe salvar. Pode a mãe esquecer o filho que gerou, mas Deus nunca o esquecerá. Eu sei que a dor o leva ao desespero e o faz pensar que está só, mas Deus, o autor da sua vida, está escrevendo sua obra de amor. Deus é muito além do que o homem vê. Cuida dos detalhes, pensando em você. Quando o homem olha e vê a dificuldade, mas Deus deu oportunidade pra você crescer. Deus é muito além do que o homem vê. Ele olha os detalhes, olha dentro de você. Deus é muito além do que o homem vê. Por mais que ninguém acredite, Deus acredita em você. Por não entender o agir de Deus, você pensa em desistir e limita o seu olhar apenas no que vê. Escreve uma linda história pra você. Deus é muito além do que o homem vê. Cuida dos detalhes, pensando em você. Quando o homem olha e vê a dificuldade, mas Deus vê a oportunidade pra você crescer. Ele olha os detalhes,
você. Vamos ouvir agora, amados ouvintes, o último louvor do programa. Esse louvor vai também para a nossa irmã Maria, né? Que é a avó da nossa irmã Larinha. Ela pede louvor, oferece para todos os irmãos do programa, né? Vamos de louvor. Quem pede louvor aqui é nosso irmão Viviane, que oferece para sua irmã que está em Bahia, para sua mãe, para seu pai, para Kelvin, para Lucivane, para Tatiane. Vamos agora ouvir. Sou teu pai, teu amigo. Tudo que prometi não será esquecido. Por que estás chorando se eu estou contigo? Te darei a vitória sobre os teus inimigos. Quando Ana orou, a resposta enviei. Jonas se humilhou e eu o perdoei. Sou o mesmo que esteve com Daniel. E a boca dos leões fechei. Quando Esther jejuou, a história mudei. Quando Elias pediu, eu fortifiquei. Eu serei contigo e minha mão vou erguer.